Oi pessoal, no vídeo de hoje eu trago uma ideia de como reaproveitar tampas de pote de margarina. Então vamos para o vídeo. Cortei a ponta que vem na tampa das duas tampas. Vou pintar as duas tampas. Uma eu vou retirar a parte do meio e utilizar somente a borda. As tampas que eu utilizei é de um pote de 1 kg. Passei cola nas duas tampas e vou colar palito de picolé em toda a volta. A cola que eu utilizei aqui foi cola de silicone. Se você quiser, você pode pintar os palitos antes de colar nas duas tampas. Eu preferi não pintá-los. Se você quiser, você pode colar os palitos bem juntinhos. Eu preferi deixar um espaço de 1,5 cm. Coloquei fita de cetim, aqui eu transpassei entre um palito e outro, é bem fácil de fazer, não tem complicação. E aproveita que você está assistindo a este vídeo e já deixa aquele like lindo para ajudar aqui no canal. Olha só como ele vai ficar, vou fazer isso em toda a volta. Você pode decorar como você quiser. Colar EVA, tecido, TNT, fica aí ao seu critério. Finalizei na decoração colando um laço feito com fita de cetim e flores artificiais. E olha só que lindo que ficou! Você pode utilizar como um vaso, um porta-treco, uma cestinha ou dar de lembrancinha para Páscoa. Olha só que legal! Fica aí ao seu critério de como utilizar. Um material que iria para o lixo, nós conseguimos reaproveitá-lo. E aí, o que você achou dessa ideia? Você gostou? Se você gostou, deixe o seu like, compartilhe essa ideia nas suas redes sociais, deixe o seu comentário para ajudar aqui no canal, me segue nas redes sociais, inscreva-se no canal se você ainda não é inscrito. Até o próximo vídeo. Bye, bye!